nada. Pois é, nós capturamos uma calígula ali na cortiça. O doutor Adolfo está segurando ela aí. Vamos. Ela estava na cortiça, nós capturamos ela. Vou mostrar aqui, ó. Vamos tentar mostrar o lado aí. Vamos ver se ela para, ó. Bonita calígula. Por dentro ela é azul, né? Vamos ver se dá para ver um pouco por dentro. Tá difícil, né, Thay? Ela tá se batendo. Cuidar para não machucar. E agora o doutor Adolfo vai soltar ela para ela seguir viagem. Ó, foi. Lá tá seguindo seu curso. Eu soltei antes da hora.